revelados nossos dias. Dois milênios não diminuíram o encanto que envolve o milagre da encarnação. O Natal não é um fato isolado na história. Natal é a proclamação eterna de alegria para o mundo. Os anjos não conseguiram deixar de cantar. Os pastores também não puderam esconder o grande contentamento. E os magos apressaram seus passos com ansiosa alegria. Todos nós, então, devemos com eles nos regozijar com grande alegria e buscá-lo em doce adoração. A história continua. A canção não tem fim. Thank you.
esperança, deram lugar a uma nova luz, cujo brilho eterno iria mudar para sempre a história da humanidade. O Messias chegou! Emmanuel! Deus conosco! Só Deus é digno de toda a glória! Thank you.
Não há dúvidas de que os anjos cantaram e os pastores alegraram o nascimento do Cristo bebê. Mas ao redor da manjedoura havia silêncio e uma agradável paz que não se pode deixar. Thank you.
Embora esse evento, sua vida só pode ser explicada pela milagrosa intervenção de Deus. O maior milagre é reconhecer tudo o que ele enfrentou e também o fato de que os seus não o receberam. Mas mesmo assim, ele veio. Passou a ter um novo significado. Oh,
sua luz. Jesus!